Olha só, pessoal, tava tutorando essa planta porque, como vocês podem ver aí no vídeo, tá bem nublado. Aqui tá começando o período chuvoso. Então, assim, quando tá o tempo normal, sem chuva, eu geralmente não tutoro as florações, não. Mas, assim, eu já perdi tanta floração por causa de peso, né? Porque chove, as flores molham, fica pesada e acontece de quebrar. Então eu sempre tomo cuidado, ó. Eu uso amarrilho ou barbante para tutorar a planta, porque daí o amarrilho sustenta, não deixa, né, ela quebrar. Essa floração aqui, ó. Olha que coisa linda. É claro que quando ela tiver completamente aberta, eu volto aqui e faço um vídeo mais detalhado para vocês verem. Espero muito que gostem. Aproveite e se inscreva no canal.